Minuto Gás. Olá, tudo bem? Começamos te contando que todos os bairros de Santa Cruz do Sul vão ter o abastecimento de água interrompido em algum momento dos próximos dias. A medida ocorre em função de serviços da Corsan, como a substituição de válvula redutora de pressão, interligação de adutora e instalação de registro de rede. Veja os horários e locais dos desabastecimentos no gás. Foi identificado como Alceu Serafim de Freitas, de 56 anos, o homem que havia desaparecido nas águas do rio Jacuí na tarde do último domingo, em Vale Verde. Equipes dos bombeiros localizaram a vítima ontem, a cerca de 500 metros de onde ele submergiu, no balneário Monte Alegre. A Prefeitura de Santa Cruz busca acabar com um emaranhado de fios em postes de iluminação. Para tanto, um projeto piloto, em parceria com a RGE, vai ser colocado em prática nos próximos dias. O objetivo é reduzir a carga pendurada para, pelo menos, melhorar a paisagem urbana. Leia mais detalhes sobre essas e outras notícias em gas.com.br. Até mais! Minuto Gás.